Olá pessoas magas maravilhosas, tudo bem com vocês? Então estou eu aqui mostrando para vocês que quando a gente não quer mais uma tela a gente pode reaproveitar. E eu coloquei bem rapidinho, aí, tive que gravar o áudio depois, né? Nesse fundo aí eu usei o amarelo, um pouquinho de alizarim, tá? E lógico branco ou cor de carne claro. Da gato ou a amarelo pele da cor fixa, é, então tampando esse fundo, eu fiz um esboço aí de rosas amarelas. Na verdade, o que eu queria me mostrar mesmo é que a gente pode tampar na tela anterior. Eu fiz diferente, eu passei uma tinta. Lembra da se vocês viram a minha tela anterior, minha mega dica anterior. É uma tela cor-de-rosa, porque eu reaproveitei uma tinta que eu quase não usava e tampei toda a minha tela. É bem melhor do que isso daí que eu estou fazendo. Eu estou pintando direto em cima é, dessa pintura aí antiga, tá vendo? O que eu estou usando aí ó, é o amarelo. É, é, o amarelo de cromo, tá vendo? cabeção tá esquecendo aqui as cores. Amarelo de cromo médio, um pouquinho de amarelo indiano e para fazer as sombras o alizarin crimson, tá? Que fica um tom bem legal, gosto muito desse tom. Eu usei ele no fundo também. E além de, de tampar essa tela, eu quero mostrar um um vaso transparente. Fica muito chique esse vaso e é muito simples de fazer. Vocês vão ver. É... Ali na, na rosinha de cima, que eu fiz ela mais rapidinha para vocês terem um gostinho, né? De ver uma rosa pronta. Eu coloquei também o alizarim com um pouquinho, sabe onde tá mais escurinho, bem no meio ali? No sorrisinho de cima e no sorrisinho de baixo? É o jeito que eu ensino a fazer rosas. Eu coloquei um pouquinho do sepia junto com o alizarim, tá? No lugar do alizarim, se vocês quiserem usar o. o o carmim também dá certo, beleza? E, e o branco de titânio, tá bom? É, eu resolvi fazer as rosas amarelas e eu tô fazendo, colocando rapidinho assim. Mas quem quiser escreve aí para mim, por favor. Quem quiser que eu faça uma rosa bem devagar e bem de pertinho, bem aproximada para vocês verem é o processo, tá? Escreve aí quem quiser, quem tiver alguma dúvida escreve aí. Vai lá me visitar lá no Instagram, nos outros canais, ok? Nas mídias sociais aí para ver os meus trabalhos, para vocês se inspirarem um pouquinho, tá bom? É... Já se inscrevam aí nesse canal porque eu quero, pretendo passar bastante mega dica aqui para vocês e se vocês quiserem que eu coloque, que eu faça uma paisagem, porque estão me pedindo paisagem. Eu estava nas nos florais, tá? Mas eu vou fazer uma paisagem aí para vocês. Bem simples, porque o meu lema, como eu sempre digo, é a praticidade com aprendizado. Gosto de fazer as coisas bem rapidinho para vocês aprenderem. É, para guardar na caixola aí, nessa caixola, né? Esse estilo aí que eu tô fazendo de rosas é o impressionismo e é, eu tenho vários estilos de, de pintura de flores, de pintura. Esse é o impressionismo mais espojado, mais bagunçadinho, vamos dizer assim. No meio eu tô colocando verde rocker ou verde hooker, não sei... Que vocês preferem, mas eu falo rocker, que tem dois Os e um H na na, na cor da tinta então vocês lesem, porque eu sou brasileira não sei inglês, não viu gente, pelo amor de Deus então, ó tô colocando verde esse verde rocker, ele é bem escurão e quando eu não tenho ele, eu coloco ali no meio, nesse, nessa parte mais escura, o verde vai ser mais carmim. Nesse caso aí, eu estou usando o, o verde rocker, como eu disse, e um pouquinho do gris de paint para dar mais profundidade aí nesses. E a gente vai aproveitando e dando uns toques ali para diminuir. Por exemplo, tem uma pétala que eu achei que ela está mais derreganhada. <laughs> eu dou uma cortadinha aí. É, esse verde aí, coloquei um toque de laranja. Eu uso laranja de cromo, tá? Que ele é quase vermelho, pode usar. Tá bom? Alguma dúvida, já me escreve aí. Gente, eu acho legal, tô achando legal o pessoal falar da onde que é também nos comentários. Tá vendo, ó? Eu dou as pinceladinhas, diminuindo as, as pétalas quando eu acho que tá muito, muito grande. Eu vou colocando aí. E como é o impressionismo, eu, eu não me preocupo muito em... Em contornos, né? Mas qualquer dia eu vou dar um, uma rosa realista, tá? Uma rosa realística. <laughs> Beleza? Para vocês nunca mais esquecerem. Então, menina, a minha câmera deu uma entortadinha aí e uhum. ficou aparecendo. Em é, vez de aparecer a parte de cima do quadro, apareceu o um meu cavalete, uma parte aí. Vamos dar umas manchadinhas aí com é, eu coloquei gris e verde e dê um toque com cor de carne claro e lá vem o laranja de cromo de novo, tá bom? Vou fazer uma sombrinha, umas folhinhas ali, mais despojadinha. Eu Coloquei bem rapidinho pra ficar uma coisa mais rápida, tá? E. Se vocês quiserem uma aulinha mais detalhada, é, a gente coloca aí nos comentários, tá bom? É, tem, eu tenho um, um, um canal aberto também lá no WhatsApp, que é para os meus alunos. Por enquanto, está aberto. Aí eu vou puxar uns cabinhos, né? Que ele tá dentro de um vaso transparente, mas a gente tem que apoiar também o buquezinho de rosas. Tem galinhos das rosas e galinhos dos galinhos. Interessante, né? Quando eu demoro um pouquinho assim é porque eu estou na mistura das tintas, tá bom, gente? Não fico olhando aí, ó, nesse descabelamento total, aí, Não, porque não era para aparecer, tá? Os cabelinhos espetados. Fica olhando aí na aula, por favor, gente. <laughs> Liga na... Cat... A professora meio... Gente, olha o que, que aconteceu. De novo, aconteceu a mesma coisa que, que aconteceu na outra aula. O meu celular bugou, parou, justamente aonde eu, quando eu estava fazendo a transparência, né? Aí eu fui lá, desmanchei o que eu já tinha feito, tá? E... E fui fazer a transparência para vocês aí ver Embaixo aí do vaso para apoiar, não deixar o coitadinho voando Eu coloquei a mistura do sépia Com um pouquinho do alizarinho Embaixo, tá? É, deu uns toques do gris Gris de pane Esse azuladinho aí é o gris de pane, tá gente? E aí só um toques de branco De titânio Que faz maravilhas na transparência, né gente? Olha isso aí Aí eu coloquei uns botõezinhos com espátula é, de amarelo, tá vendo? E fiz umas manchinhas de branco aí para dar um brilho, tá? Um volume, dá um volume, os risquinhos aí, tá vendo? Mas o próximo eu prometo que eu vou fazer inteirinho com vocês. Coloquei um reflexo aí de vidro na mesa, tá? Já se inscrevam, aperta o sininho, dá um like, dá um joinha, comenta aí por favor. Envie para os seus amigos que, que gostam de pintar, por favor, para ajudar a titia, que a titia tá querendo dar uma live completa aqui. Assim que completar os mil inscritos. Os mil... Um, os mil, Não tô conseguindo falar, tá enrolando a língua. Mil inscritos. <laughs> mil inscritos. Pronto, consegui. Minha filha me ajudou ali, gente. Um beijo. Até a próxima mega dica. Se inscrevam aí, em seus danadinhos. Um beijo!